Mas se os derramos terminarem, e mandar a chintitana, nada Krishna. Abediados por que esticam, estou a fumar tão por esticam, é nem Krishna. Vai aqui nos que confie, que aí doxa dos filhi, acho que era uma que vou ter que me as minglaxe, até todo que se escapse, que acho que ficou uma Oh,